deixa muito like nesse vídeo e também chama seus amigos, porque vai ser pouca gente também, né, pra fazer perguntas. Então eu quero que vocês colaborem, quero que vocês deixem seu like aí, botem a pergunta, por favor, gente. E também me siga lá no Instagram, que é ThaisIsabelle8. Também aperta no sininho, porque você recebe todas as notificações dos meus vídeos. Então, gente, tô aqui no quintal, porque esse fogo tá me dando dor de cabeça. Mas algumas vezes eu venho aqui pro portão ver. Esse é o vizinho, gente, que liga o som. Gente, coloca aqui nos comentários se isso daqui vai dar certo. Não tem nem encontrando ela. Gente, coloca aqui se isso vai dar certo. Gente, tá dando nem fogo mais, olha. Aqui na rua. Gente, aí daqui a pouco eu vou tomar banho. Estou aqui com o Beethoven, está morrendo de medo, né, Beethoven? Dos fogos. Coitado. Gente, bem pouquinho, ó. Será que vai dar certo? E aí, gente, vocês vão passar São João de vocês aonde? Vão viajar? Vão viajar para outro país? Vão viajar para outro país, não, né, gente? Também muito exagerado. Eu já tô de férias, Alguém te perguntou? Tranquila! Conte aqui nos comentários se vocês também estão de férias. A gente pegou um pouco de papel de revista, aí a gente colocou na fogueira. Aí quando começou a voar, aí a gente, meu Deus, o que tá acontecendo? Começou a voar e o fogo abaixou. A gente pensou que não ia dar certo, mas eu acho que vai dar, gente. Acho. Muita fumaça, gente, muita fumaça. Tem uma fogueira ali em cima, tem essa daqui e tem um ou outro lugar, só que tá com muita fumaça. Gente, A fogueira tá ali e... Gente, a fogueira tá ali e olha aonde que tá entrando os papéis. Ai, caiu na água de Beethoven, gente. Papel. Ai. Vou tentar pegar algum pau, né, gente? Que eu acho que isso faz mal pra ele. Ou eu vou jogar água fora. Eu acho que isso faz... Eu vou encher, então, a água dele. Então, gente, tô entrando. Depois eu vou ver se deu certo. Gente, eu tava perdidinha. Gente, eu pensando que hoje era dia 30. Hoje é dia 23. Gente, eu queria mostrar pra vocês a lua. Olha que linda. Muito linda, gente, a lua. Gente, acho que vai dar certo. Tem hora que eu digo que vai dar certo, tem hora que eu digo que não vai dar certo. Gente, tá fazendo mais fumaça do que fogo, ó. Não sei se dá pra ver. então, gente, esse foi o vídeo. Eu queria que fosse um vlog, assim, mas eu acho que vai ser só mostrando a fogueira. Então, se vocês gostaram desse vídeo, né, da fogueira, eu vou ver se eu falo um vídeo pra ver se a fogueira deu certo, gente. Pra mostrar se a fogueira deu certo. Aí eu faço um vídeo só dizendo, porque eu acho que já ia passar. Eu falo coisa com coisa, mas tô explicando. Então, gente, esse foi o vídeo, né, de tentando acender a fogueira. Eu queria que fosse vlog do dia, mas sei lá, acho que não vai dar certo. Então vai ser só mostrando a fogueira, não vai ser vlog. Só foi mostrando se a fogueira ia dar certo. Então em outro vídeo eu tento mostrar pra vocês. Eu vou falar pra vocês se deu certo ou não. Então, beijão e tchau. Obrigada por embarcar comigo nessa loucura.